Amanhã às 10 horas, preste atenção nisso aqui, ó. O que um alarme de incêndio disparando tem a ver com a sua herpes? Não é o barulho que é o problema. É o que está pegando fogo por trás. E mesmo assim, a maioria das pessoas tenta calar o alarme. Com o seu corpo é a mesma situação. O que aparece ali na sua pele não é só o começo. É apenas um aviso. Antes disso já tinha coisas acontecendo por trás e é aí que quase ninguém olha. Por isso, muita gente vive nesse ciclo, sem entender o porquê, tentando resolver só o que dá para ver. Quero dizer para você que amanhã, às 10 horas, eu vou explicar isso ao vivo. Comenta, eu quero.